E aí, galera, tudo beleza? Vocês viram que da hora que é essa build aí, né? Porém, é um pouco complicado pra gente estar jogando com ela, porque a gente necessita de alguns itens a mais aí do comum, vamos dizer assim, né? Primeiramente, galera, para vocês conseguir a foice aqui que eu estou usando, vocês vão ter que farmar ela aqui na região de Lingrave, tá? Mais precisamente partindo aqui, ó, de Penhascos da Vista para o lago. Aqui vai ter um cemitério, galera, no qual vocês vão estar matando aí alguns esqueletos. Né? Vai vir três esqueletos aí e os três usa a foice aqui, tá? Então você vai ter que estar matando até eles estarem dropando para vocês, beleza? Outro item importante para build, galera. Quando vocês vierem para esta região de baixo aqui, tá? Aqui de Lingwave, né? Chegando aqui na ponte do sacrifício, um pouquinho aqui do lado vocês vão encontrar a Irina, tá? Ela vai pedir para você estar entregando uma carta pro pai dela e o pai dela tá aqui no castelo de Morne, tá? Ou você faz a quest completa para tá dropando essa lança no final, vocês vão ser invadidos por ele, matando ele, né? Você vai conseguir a lança. Ou basta você tá matando ele aqui no castelo de Morne, que você também já vai pegar a lança dele. Por que vocês precisam da lança, galera? Porque justamente essa cinza de guerra aqui, golpes giratórios, só existe na lança dele. Não dá para você pegar em outro local, tá? Então você tem que estar pegando aí, matando ele ou fazendo a quest dele, tá? Para vocês conseguir o drop da lança, aí vocês vão desequipar a cinza de guerra da lança e vão estar colocando ela aqui na foice, beleza? Para vocês causarem muito dano. Outro item extremamente importante, galera. O aromático de jarro de ferro, cara, que faz toda a diferença na build aí, que tanca pra caramba o dano aí, tá? Como que vocês fazem para conseguir a receita desse jarro, tá? Vamos lá, galera. Vamos viajar para cá de novo no mapa antigo. Chegando aqui na região aqui da capital de Liendel, galera, essa graça aqui é do forte da capital. Assim que você derrota aquele cavaleiro, né, que fica aqui na entrada, você acessa essa graça aqui. Partindo dessa graça aqui, galera, você vai fazer o caminho ao contrário, que, ó, você vai voltar até essa região aqui mais baixo para você estar descendo, vai atravessar aqui por baixo da ponte e você vai chegar aqui ao túmulo auxiliar de Auriza, tá? Aqui você vai pegar então a receita do perfumista aí, número 3. Basta você estar explorando a dungeon aí, que você vai encontrar num corpo caído, beleza? É aquela dungeon, galera, no qual você abre os baús e você vai ser teletransportado para outra região, né? Então, é uma dungeon mais ou menos aí, não é difícil, tá? Basta você estar indo para o caminho certo aí, mas logo vocês se acham aí, tá? Porque senão, galera, você não consegue estar criando esse jarro, né? E fora aí, o jarro não, né? O frasco de perfume aqui. E para você estar criando ele, galera, você necessita desses itens. Flor de Altos, que aqui na região da capital de Liendel, lá onde eu mostrei para vocês, onde fica o túmulo de Auriza, tem de balde, tá? Esse musgo de caverna em crescimento aí, ó. Você consegue também nas cavernas, explorando aí no jogo base, tem demais, tá? Só ficar dando respawn aí, você vai conseguir de balde também, tem vários, né? Para vocês estarem coletando. O problema maior aqui também, galera, é o fragmento de jarro vivo, que são aqueles jarros tipo Alexander. Quando vocês matam ele dropa esse fragmento, tá? Então você tem que estar matando alguns jarros aí durante a gameplay para você estar conseguindo farmar aqui, né? E estar produzindo o aromático de jarro de ferro, tá? Então você viu que a gente vai precisar de uns itens a mais para vocês brincar dessa forma aqui. Mas é bem interessante, tá? É bem da hora jogar dessa forma que eu vou mostrar para vocês, galera. Aproveitando já aqui, vamos mostrar o restante do set, né? Então, como eu falei para vocês, eu tô com a foice do túmulo, né? Vocês já sabem onde pega. Tá no mais 25, né? Com as de guerra, golpes giratórios, com afinidade de sangue. Vai ficar com 141 de hemorragia. Tô usando o selo da Comunhão do Dragão aqui também, que ele tem rank S em arcano, né? Ele tá upado também no máximo. Pra gente pegar os buffs aí do voto dourado, né? Mais 15% de dano e também mais 10% de negação de todos os danos. E também o buff do Chama Conceda-me Força, que ele vai dar para vocês aí mais 20% de dano físico. A única coisa que eu tô ajudando aqui um pouquinho no dano, galera, é a máscara branca, que quando pegar o sangramento aqui da foice, a gente vai conseguir mais 10% de dano, tá? O restante para a gente tancar os danos do Radahn aqui ou de qualquer boss que você for enfrentar, né? Eu tô usando a armadura de Azimwave aqui, que é a armadura do NPC Mur, né? Pra gente ficar bem forte, né, bem parrudo. E nos talismãs, galera, eu tô usando tudo pra gente tancar dano mesmo, tá? Tô usando aqui a trança dourada, que ela aumenta a negação de dano sagrado ao extremo, né? Já que o Radahn causa muito dano sagrado na gente. Talismã de Draco de Pérola mais 3, que aumenta a negação de dano não físico ao extremo. Talismã de Escudo Grande com Brasão de Dragão, que aumenta imensamente a negação de dano físico.
e disco de asa em Wave, que aumenta a defesa com maior carga de equipamento, né? Quanto maior e pesado o seu set, né, você pega o bônus aqui do talismã, beleza? E a gente tem que ter aí, comprei para vocês, o aro aromático de jarro de ferro. Eu vou mostrar para vocês da hora a função dele, que é bem bacana. E aqui agora na combinação do Elixir, nós estamos usando aqui a Lágrima Maciça Opala, que ela aumenta temporariamente todas as formas de negação de dano, e a Bolha de Lágrima Opala, que nega significativamente o dano recebido. Vocês viram que eu estou usando praticamente aqui tudo para tancar o dano, né? A única coisa que eu estou usando um pouquinho para melhorar o nosso poder de ataque aqui é a Máscara Branca, para pegar 10% ali do sangramento, galera. E como que vocês vão fazer para estar enfrentando o boss aí? Vocês vão simplesmente usar o Elixir, vai usar o Voto Dourado e vai usar o Chama Conceda-me Força, galera. Aí recupera a mana de vocês e usa um aromático de Raio de Ferro, galera. A personagem de vocês vai ficar com essa blindagem aí. Ele anda bem devagar agora, parece que é um tanque mesmo. Vocês não conseguem correr, né? E aí é só ficar usando aqui a foice, cara. Fica bem bacana, né? O personagem fica, inclusive, estiloso desse jeito aí. Realmente parece que ele tá blindado, né? Uma espécie de armadura por cima da armadura que a gente já usa. Bem interessante, tá? E ele fica bem resistente por um período de tempo, tá, galera? Depois, na hora que acabar o efeito, vocês vão lá e usa novamente aí o perfume, né? Bem tranquilo. Vocês viram que ele é considerável até o tempo dele, né? Então dá pra gente ficar spawnando aqui, como consome bem pouca mana, como vocês podem ver lá, ó. Né? Ó, perdeu o efeito na arena, galera, né? Simplesmente vocês podem estar usando de novo. E aí vocês vão tancar tudo novamente. E aí é só ficar repetindo o processo aqui, causando dano aí nos boss que vocês forem enfrentar, ou no Radahn que seja aí, né? Vocês viram que deu para mim brincar com ele aí, né? Vou mostrar o status que eu coloquei meu personagem, para se vocês quiserem estar copiando aí para vocês tentar. Mas é bem divertido, cara. Eu curti demais aqui. Deixa eu vir na graça. Porque lá eu consigo mostrar direitinho, subir nível, né? Não pegando bônus de nada aqui. Ó, galera, eu coloquei 65 de vitalidade, 20 de mente, 40 de fortitude, 80 em força, 78 de destreza, 25 em fé e 80 em arcano, tá? Já que eu tô no nível 316 aí, né? Eu consigo estar colocando 80 em arcano, que vai causar o maior dano de sangramento, né? Quanto mais pontos a gente tiver em arcano. Quando bater o sangramento, a gente causa um dano maior, tá? Na força aqui, pra gente usar, né, todas as nossas armas aqui, inclusive, né, pra gente estar batendo mais forte, né, no caso. E a fortitude aqui, pra gente conseguir equipar o set de armadura e tudo mais aqui, pra gente ficar bem parrudão mesmo, tá? 40 pontos de fortitude, 80 em força. E se você tiver ponto sobrando aí, coloca 80 também em destreza, tá? E se você conseguir colocar 80 em força, 80 em destreza e 80 em arcano, e você tiver mais pontos que eu, galera, foca em fortitude, porque ela é a sua barra de vigor, né? Sua barra de estamina. Quanto mais estamina você tiver, né, mais você consegue ficar usando aqui a habilidade também, né? Porque fora a mana, você sabe que conforme a gente bate, também consome estamina, né? Então foca em estamina, galera. Se você tiver num nível mais alto que eu aí, vocês vão jogar muito mais suave com essa build aqui. Mas é bem interessante, né, cara? E o diferencial dela aqui é justamente o aromático aqui de jarro de ferro. E blinda o nosso personagem, deixando ele com essa espécie de armadura, cara. Fica foda demais. Então é isso aí, galera. Já deixa aquele like aí pra estar fortalecendo o canal. Perca um segundinho também, se inscreva aí, que isso me ajuda bastante, beleza? Tenha um ótimo domingo aí. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.